Eu, Zuleide Vieira, já estou aqui abraçando todo mundo e chegando na Galeria de Artes, em Serra Talhada. Gente, hoje é sexta-feira e a última do ano. Sabe onde estou? Na Galeria de Arte de Lanes. Galeria de Arte em Serra Talhada, bem no centro, bem no coração de Serra Talhada. Sexta-feira é assim, com muita alegria, com muito amor. Amor e prosperidade, saúde e muito mais. Vamos agora, vamos entrando. A casa é nossa, não é, Lani? E dá as boas-vindas a 2024, não é assim? Porque por enquanto nós estamos aqui entrando. Onde ela está? Viu? Olha lá, lá no finalzinho. É ela, viu? Vamos aqui só mostrar que obra linda. Lani, você fez agora recente, Lani? Olha, pessoal, que cama linda. Não, Lani, você... Não, Lani, você... é Jaqueline. É, não. Essa é Jaqueline, minha gente. A caixa cabelo, toda a boca de Jaqueline, cabelo, nariz. Gente, olha, nós estamos aqui entrando para conhecer um pouquinho sobre a galeria e todo o conteúdo, toda a sua história. Eu não posso nem dizer toda a história, porque talvez não dê tempo falar sobre toda a história desta galeria de arte. Porém, nós vamos remarcar um novo encontro para a gente bater aquele papo bacana. Dá licença, Lani. Estou mostrando aqui, socializando com as pessoas, as suas obras de arte. Chego já aí, viu? Estamos indo. Olha aqui, gente. Olha, cada obra dessa tem uma história. É provável que ela venha aqui e venha apresentar pra gente, porque por enquanto eu estou só mesmo mostrando, né? Estamos aqui nesta sexta-feira, dia 29, escrevendo mais uma página da minha história, da história de Lani, porque eu estou entrando na vida dela hoje e pode ter certeza que hoje ela está escrevendo uma história diferente, uma página na sua vida diferente. Olha aqui, que anjo lindo. Depois ela vai falar sobre esses anjos. Quem fez? De quem é essa ideia de fazer esses anjos lindos? Será que ela vai nos atender? Espera aí, gente, vamos olhar. Vamos ver se ela vai atender, se ela está preparada. Porque assim, artista... artista, a gente tem que ir com cuidadinho, sem saber se ela pode atender. Ou de casa? Ou de casa? Oi. Alguém em casa? Será que podemos conversar um pouquinho? Porque assim, é todo um arranjo, sabe? A minha interação aqui com as pessoas, com meus amigos, com meus seguidores. É todo assim, um arranjo para chegar até a artista dessas obras de arte maravilhosa. Quero dizer que nós estamos em Serra Talhada, bem no centro da cidade. Aqui em Serra Talhada, e eu vou conversar com ela. Lani, a artista. Ela vai contar um pouquinho sobre a sua vida. É, vamos ver se ela quer ficar aí mesmo. Tá preparada para ficar aí? Então vou contar de 1 até 3 e vou mostrar para vocês. Eu vou compartilhar com vocês, viu, gente? Olha só! 1, 2, 3 e já! Bom dia! Bom dia! Conta um pouquinho sobre a sua vida, vai. Enquanto artista, você veio de onde? É a sua origem de onde? Como você surgiu com essa ideia de trazer essa galeria para Serra Talhada? Bom dia! Bom dia! Não, aí eu sou daqui de Serra Talhada, nasci aqui, saí daqui com 19 anos de idade, voltei tem 2 anos e meio e trabalho com artes plásticas desde 2002, comecei minha carreira em Petrolina. E na volta para cá, para a Serra, né, tive essa ideia de abrir a galeria de arte para compartilhar um pouco desse trabalho e também mostrar a arte de outros artistas que queiram compartilhar aqui também. As portas estão abertas. Sim. Eu tenho até obras aqui de Jaqueline, de Rômulo. Você poderia nos apresentar? Sim, essa de Jaque, olha. Sim, você pode até ir até lá ou...
Ou daí mesmo você quer mostrar? Não, daqui mesmo. É? Tá. Então vão. Aquela do Homem-Aranha. Essa do Homem-Aranha. Jaqueline. Jaqueline. Essa do lado é de Rômulo. Sim. O grafiteiro. Ele é muito conhecido aqui, que ele faz as obras com a prefeitura, né? Nas, sim, paredes e alguns. No museu também, né? Ele tem umas obras, entendi, de arte lá. Aí tem também as artes de Bresciano da Indonésia. Quais? Quais são? Os anjos. Sim. Olha aqui os anjos de quem mesmo? Bresciano, tem a assinatura dele aqui? Tem. Olha aí a assinatura, rapaz. É tudo aí, original, é autêntico. Exclusiva nossa, é. Tem também o cangaço que ele fez, né? Aquele. Ah, foi o Bresciano que fez também? Esse daí. Olha aí. Ele é na nossa cultura, né? É. Muito bem, Lani. Bom dia para quem está chegando. Oi, Luiz Carlos, tudo bem? É isso mesmo, Luiz Carlos. Olha que obra linda. Ah, você que é o Zabelê aí do cangaço. Alain, bom dia. Estamos aqui na Galeria de Arte. Galeria de Arte de Lanes. Aqui, ó. Lanes Gallery. Então, vamos entrando. Deixando a sua participação. Deixando não. Porque aqui ninguém deixa, aqui ninguém passa, aqui desfila. Não é, Lani? Então, voltando aqui para a Lani. Então, nesse caso, essa galeria foi inaugurada quando? Em dia 16 de julho. Essa experiência, 6 meses? Quase 6 meses? É, uns 5 meses, né? Sim. 5 meses. O que você tem a acrescentar sobre essa experiência? Está sendo boa? Está sendo regular? Como é que se encontra? Está sendo boa, a gente faz exposições, né? Aqui, para 2024, a gente tem várias propostas para fazer exposições de arte com artistas novos, artistas já contemplados aqui mesmo em Serra Talhada. Inclusive, nós vamos ter uma exposição no, de abril para maio, ainda está para ser marcado essa exposição. Sim. Né? É uma exposição que é provocada, que é promovida por você. Sim. Através de algum projeto. Sim, que você... através do projeto da Lei Paulo Gustavo, né, da LPG. Sim. Aí então a gente está com essa exposição já certa. E após elas, a gente também teremos outras, né? Antes, a gente só vai mesmo trabalhar mais com vendas de quadros e aulas também de pintura. Mas a partir de abril, começa as portas a abrir para fazer as exposições. Sei. Olane, além desses projetos que você tem promovido na cidade, você também faz, independente, um projeto, oficinas? Sim, aqui no você caso, tem, eu você já... tem promovido alguma oficina, sim, independente de projeto? Sim. Autônomo mesmo, assim? Sim, agora em 2022, acho que foi até julho, não. Acho que até março eu estava com uma oficina de pintura em tela. Como acontece essas oficinas quando elas não são promovidas por um projeto? Você solicita aos cursistas para comprar o material, como é que isso, funciona? Passa o material para a pessoa, né? Ele aí compra, vem, aí as aulas são mensais e há uma taxa também mensal. Sei. Funciona dessa forma. Geralmente você forma uma turma de quantos cursistas? Até 6. 6. E essas aulas elas são realizadas onde? Você tem um ateliê? Sim, as aulas foram no ateliê, né? Mas após, agora 2024, será aqui na galeria. Ah, que legal. É. Em 2024, as aulas serão aqui. Isso. E você tem a previsão para a partir de qual mês? Aí vai ser a partir, depois desse projeto, né, acontecendo, da LPG, provavelmente será lá para o mês de julho. A LPG a municipal, sim, ou a estadual? Municipal, a municipal. A municipal, você vai promover a proposta é promover uma oficina. Não, promover a exposição. A exposição. Isso. A LPG municipal, você fez para promover uma exposição, isso, das suas obras que já existem. De artistas novos. De artistas novos, isso, né? Para alavancar o sucesso, isso, deles, né? É. E mais na frente você vai fazer a oficina através da LPG estadual, é assim? Independente da LPG, eu vou fazer também uma oficina particular aqui na, sim, galeria. Certo, ótimo. Porque da LPG ainda não está nada certo, né? Sim, da ainda estadual, vai... Ainda vai concluir os passo a passo, né? Entendo. Mas independente dela, vai acontecer a partir de julho. A partir de julho vai haver uma oficina aqui. Isso. E essa oficina, ela será gratuita? Não, e nesse caso será particular e terá uma taxa mensal. Gratuita, sim, será pela LPG se for tudo aprovado. Sim, mas você fazendo particular,
o aluno, o cursista, além de pagar uma taxa mensal, sim, ainda tem, deve comprar o material. Isso, né? O material. A visão de qual é o tempo para essa oficina acontecer? Assim, qual é o período da oficina? É um mês, dois meses, três meses? Como a partir é? De julho, mas assim, geralmente é bom o aluno ficar até seis meses. Sim. A oficina tem que aprender todo o passo a passo. Sim. E se quiser continuar, ele aprende mais técnicas. Então, gente, olha, segura aí, anota, por favor. O endereço é qual? O endereço aqui. É Rua Agostinho Nunes de Magalhães, ao lado do antigo Cine Plaza e também da Igreja Universal. É na Rua da Prefeitura. Vizinho do antigo cinema Cine Plaza, gente. Pois é, vamos fazer uma propaganda comprida, né? Porque fica aqui quase em frente a Van Carmen. Sim, tem a Van Carmen, tem a Brando de Festa, né? Sim, olha, minha gente, é o seguinte. E é justamente para facilitar a sua participação na oficina. Então, não tenha dúvidas de endereço, porque nós estamos aqui passando várias dicas. Isso. De referência, para que assim você possa chegar na Galeria de Arte de Lani. Lani's Gallery Art, no centro de Serra Talhada, né, Lani? Isso. Mas fala pra gente mais, assim, você está gostando dessa sua interação? Além dessa, da galeria, o que você está promovendo, assim, enquanto artista na cidade? Não, fora a galeria, né, a gente tem um grupo do Arte Movimento, que sou eu, a Zuleide, Vanessa e Fernando, somos organizadores, também estamos ajudando com esse projeto a esses artistas vir a ter, né, um conhecimento, também participação, ter seu currículo com comprovações que são os certificados para que eles possam ser conhecidos mais na frente, tanto fazer projeto como também ser conhecido como artistas. Nós temos uma grade, acho que uns 50 artistas, né, Zul? Sim. Junto da gente, que damos os nomes como artistas do Pajéu, que são participantes do Arte Movimento. Isso, e que esse ano de 2023... 2024. 2023, né, que iniciou, foi em agosto, né? E inaugurou em setembro. Isso, iniciou em agosto, foi a inauguração dia 2 de setembro. Houve uma conversa, uma reunião em agosto, aquele isso. Querer, aquele rebuliço todo, aquele movimento. E em setembro nasceu, de fato, oficializado esse coletivo, não foi. É? E que parece até que tenha, já tenha mais de 3 anos. Parece. Pelas atividades realizadas, não é assim? Porque nós tivemos em 3 meses... mais de 15 exposições, não foi? Bastante. É um movimento mesmo. É para movimentar, sacudir Serra Talhada. Então, Lani, está chegando por aqui a Anitta. Oi, Anitta. Tudo de bom para você? Fizuan. Não. É Fizuan, mas é Fiuza, né? É porque é o nome, a arroba de Fiuza. Um abraço para você, minha gente. Eu estou aqui. Para quem está chegando, bom dia. Sejam bem-vindas e bem-vindos. Estou aqui em nome da Rádio Vult, a Pimentinha de Serra Talhada, que sou eu, né, Zuleide Vira? Vocês não estão me vendo aí, não? Mas deixa eu ver se eu coloco meu celular bem em pezinho assim. E dá uma... Eu dou só um alô ali pra Lani, que eu não vou virar, vou deixar assim. Vai cair. Olha aí, fica quietinho. Eu vou só ficar ali um pouquinho, atrás de Lani, pra dizer, eu estou aqui, olha, eu estou aqui. Eu estou aqui. Bom dia, minha gente. Estou aqui conversando com o Lani, contando um pouquinho sobre a nossa história, sobre a história dela, escrevendo um pouquinho, isso, acrescentando a nossa agenda, né, nosso livro. É. Porque, assim, a nossa história deve estar sempre contada dessa forma, com entusiasmo, com isso, muita vontade de crescer, que é o que nós desejamos, né? É. Para 2024, além da galeria, de você crescer enquanto artista, amiga, o que você mais deseja, vai? O que eu mais desejo? Sim, agora em 2024. Eu desejo que o Arte Movimento esteja em grande crescimento, né, junto com os artistas, e que venham coisas muito inovadoras dentro de Serra Talhada. Olha aí, gente! E o que é que você está esperando? Venha também conhecer aqui a galeria, venha fortalecer, venha abraçar de fato a galeria, porque é impactante. Na cidade, eu não me lembro, existia, já existiu a galeria aqui em Serra Talhada? Não sei, porque
Eu saí com 19 anos, retornei agora, né? Mas assim, pelo que me disseram, já me falaram que nunca houve. E eu estou aqui desde sempre, também não sei. Também não sou que nunca houve, que é a primeira. É, então, e era um sonho. Eu falo para você que eu acho muito linda uma cidade que tenha, que valoriza, que tenha assim, uma galeria direcionada só para arte. Isso, e ainda está em crescimento, né? Porque ainda falta dar um estoquezinho aqui. Sim, mas venha conhecer. Vamos mandar convite, Ilane? Vamos mandar convite, porque hoje é dia de convite, minha gente. Bate na porta e entra, vai. Porque assim, eu não estou lá no meu estúdio, mas faz de conta que eu estou no meu estúdio da Rádio Volt, a Pimentinha de Serra Talhada. Mas hoje eu decidi, não, eu só não, porque Jesus Cristo é quem manda na minha vida, sabe? Jesus Cristo manda na minha vida e ele diz assim, vai, que tudo de bom acontece em sua vida. E está acontecendo. E eu estou aqui construindo a minha história, fortalecendo a minha história, aumentando cada vez mais o meu crescimento enquanto pessoa, enquanto artista, porque eu estou diante de uma artista competentíssima. E eu quero assim, minha gente, que bata na minha porta, entre, mas entre mesmo, porque aqui vocês não passam, vocês desfilam. Venham conhecer aqui o espaço bacana, a Galeria de Arte, porque até onde eu conheço, essa é a única galeria que existe em Serra Talhada. E é de Lanes. Ó, Lanes, o nome da galeria é Lanes Galeria Arte. Qual é o arroba mesmo? Vai, Lani. É o arroba Lani, underline Gallery, underline Arte. Arte A-R-T. Muito bem. Lani, mas como foi mesmo o seu Natal? Ah, o Natal foi ótimo. Foi ótimo. Foi. Você é dessas que dizem que fica na janela ainda esperando o presente do Papai Não. Noel? Muitas vezes eu fico parada assim, esperando, né? Quem vai bater na minha porta com um presentinho, sabe? Fico naquela. Mas assim, quando a gente não fica só esperando, vamos provocar o presente na vida do outro. De que maneira você procura presentear o outro? Rapaz, não. No Natal, vamos pensar no Natal, de não, que maneira? Eu não sou de dar presente material hoje em dia mais não, né? Já dei muito no ano passado, inclusive das minhas filhas também, quando eram pequenas. Hoje eu procuro estar mais presente na vida das pessoas. Sim, está presente, está presente, abraçando. Menino, ó, eu sou uma pessoa louca por abraço, sabia? Eu gosto de abraçar todo mundo, mas eu gosto de abraçar. Eu não sei o que é isso, abraçar falso. Eu sei o que é um abraço. É um abraço verdadeiro. É porque tem gente que diz assim, quando abraça outro, ainda tem gente que diz assim, se for verdadeiro, tá vindo. Pode não vir. Não existe. Eu não conheço, Lani. Abraço falso. Ou é um abraço ou não é. Porque eu só abraço uma pessoa se for abraçar de verdade. Exato. Se não for, vai passando e vamos pegar outro. É, porque essa história aí de abraço falso. Abraço falso, pra mim, não funciona. Eu acho que não existe. Se não for verdadeiro, eu não abraço. Não é? Pois bem, amiga, eu ainda estou nessa. Sabe? De presente. De presente, assim, do abraço, aquele presente espiritual, de estar presente. Mas se alguém quiser me presentear com um presente físico também, eu agradeço e recebo. É, com claro, certeza. Né? A gente recebe. Para falar em presente físico, desde que mundo é mundo, não é? É. Pelo menos no meu mundo. Desde que eu nasci, que existe essa brincadeira do amigo secreto. E que eu estou trazendo aqui, gente, esse assunto na galeria, porque tudo é arte, tudo vira arte. E que nós estivemos num evento, né? Que você provocou essa brincadeira. Foi legal. Foi muito porque bacana. Porque a gente fez com todo mundo levando a própria arte, né? Que cada um fez. E aí a gente provocou com uma brincadeira do amigo sacana. Que quem fosse solicitado de tirar um presente naquele momento, então você teria a chance de ter aquele presente que você pegou no monte, ou se você iria roubar de outra pessoa. Inclusive, o leite foi roubada, né? Fui, olha. Era um quadro meu. Então, a obra de arte de Lano, quem que não quer ganhar, gente, uma obra de arte de Lano? Me diga. Foi uma briga, viu? Eu tentei me esconder, tentei correr assim, mas não teve jeito, me pegaram pelo pé. Foi muito bacana, foi muito divertido. Foi. Energia boa, é isso aí que a gente deve fazer, se divertir. Exato. E ter energia positiva. Para quem está chegando, oi, Ronaldo Nunes. Um abraço para vocês aí em Recife. Manda um abraço aí, vai lá. Um abraço, Ronaldo. Ele está ouvindo
assistindo também em Recife, nossa capital. Falar em Recife, vou mandar um alô para Fernando. Sim, Fernando Kelly. Fernando está curtindo a praia. Se encontra na praia. Né? É. Vamos mandar um abraço também para todos, né, Lani? Isso, todas e todos do coletivo. Vanessa, nossa querida Vanessa, né? Todos os artistas, independente de estarem com o coletivo ou não, aceite nosso abraço, né, amiga? Exato. E venha conhecer e valorizar, né? A galeria de arte, a galeria de arte de Lannes Gallery Art. E Serra tem muita gente, né? Tem. Muito artista aqui. Olha aí, nós precisamos divulgar mais ainda a sua galeria, viu, Lani? Tanto a galeria como também esse pessoal daqui de Serra, né? Esses Sim, artistas, porque tem bastante, muito escondido que a gente você não sabia conhecia. Que eu costumo dizer que aquele artista que nós provocamos mesmo, a ideia era provocar e trazer justamente aquele artista do fundo de quintal. Exato, a gente trouxe, eu né? Sempre, porque tinha bastante escondido. Eu sempre pensei nessa perspectiva, sabe, Lani? De encontrar uma forma de valorizar aquele artista escondidinho. Que não era visto. Exato. Não, não era visto. E que esse coletivo Arte e Movimento, STPE, está assim, mobilizando. E sabe? Bastante gente que estava escondida, né? Mobilizando. E agora estão mostrando sua arte. Ele está tão mobilizando, assim, sabe? Tão chamativo, que tem pessoas até querendo fazer um nome igual. Entende? Já observou? Eu já observei. Eu já vi dois aqui, não foi, Zul? Já estou então, usando Arte e Movimento. Mas isso aí isso só é bom. Isso é bom, isso é bom. Porque leva esse nome às alturas. Né? Isso é bom porque só faz crescer, né? Entendeu? Sabemos que o nosso é o pioneiro. E quem quiser fazer igual, criar um nome, pode criar. Ninguém proíbe ninguém. A gente só faz crescer. Exato. Em nome dessas pessoas, né? Que queira assim envolver cada vez mais a nossa ideia, a nossa proposta, né? Então, Lani, aqui fica os meus agradecimentos em nome da rádio. Quero agradecer também a Estecom, Contabilidade Formantas, porque ela tem pegou nas minhas mãos e não solta, viu, Lani? Que bom. E eu inaugurei minha rádio, a minha rádio web, a Rádio Volt, que desde 2017, que Fátima Antas tem acreditado em mim, ela que me apoia, pegou nas minhas mãos de verdade. É daqui mesmo, de Serra. Fátima Antas, ela é contadora, precisando entrar em contato com ela, precisando de contador, ela me deu o maior apoio sobre os projetos do Funcultura. Ela foi minha contadora do Funcultura e de outros projetos que virão também. Sim. E eu indico Fátima Antas, por gentileza, você que está precisando de um contador, é você que está aí nos quatro cantos de Serra Talhada, nos quatro cantos da região. Precisou de uma contadora, corre, vai procurar Fátima Antas, na Estecom Contabilidade, no centro de Serra Talhada. Pois bem, amiga, vamos agradecer o finalzinho, vai. Vamos, obrigada galera aí, né, pela participação, a Zuleide também por me fazer essa matéria aqui da galeria. E é isso, vamos 2024, né, chegar já trazendo muita novidade e um crescimento maior também na cultura daqui. Fechando com chave de ouro, minha filha, aqui na galeria. Você acha que eu ia fazer o último programa da sexta-feira? Porque é sexta-feira, Lani. É. A última sexta-feira do ano. Que maravilha eu poder estar aqui com vocês. Com Lani e a cidade completa. Olha a rua, gente. Aí, ó. Estou aqui no centro de Serra Talhada. Que maravilha poder estar aqui diante de Lani, poder sentir a energia que tem essa galeria. Você mandou um abraço para Brestiano, que depois ele vai ver. Ele vai ver. Olha, Brestiano. Ele vai ver, com certeza. E não tanto um abraço, como também um agradecimento. Agradecimento, né? Que ele dá maior força para a gente. Ele faz vídeos de vídeo. Ele faz os vídeos do Arte e Movimento, né? Sim. Da galeria também. E ainda trabalha com as obras deles de arte aqui. Ele capricha. Estou achando assim. Eu não estou achando, porque quem acha não acha nada. Eu penso que em breve ele poderá Deus vai assim nos dar uma graça, né? De Brestiano estar aqui e nós também lá. Olha aí, a gente tem que pensar grande. Porque assim, Lana, a gente pensando grande, mesmo que não realize aquele grande, mas se aproxima. Tá? E a Indonésia é linda, né? Então, a gente... A cultura de lá é muito grande. Eu sinto a espiritualidade de lá, bacana. Gente, então, muito obrigada. Eu espero que vocês curtam
cada vez mais a minha rádio web, Volt, eu tenho o canal também no YouTube e tenho aqui no Instagram, né? E a minha rádio, segue lá. Nesse exato momento eu estou conversando com vocês e a rádio também está transmitindo. É dessa forma, viu? Então, sinta-se... No Instagram também, né? O arroba, meu Instagram, né? Olha o meu Instagram, arroba radialista, _e_ atriz. É assim, gente. Uhum. Querendo contratar para divulgar e até a sua loja, faça a merchandagem também. Da mesma forma que eu estou fazendo aqui em Lani, na galeria, na Lani's Gallery Art, vou até você, viu? Em todas as lojas. Valeu, beijo. Eu sempre fiz essa interação no comércio, né? E agora eu estou renovando. Em 2024, eu pretendo continuar com essa proposta, tá? Beijo, Lani. Olha o som, olha o carro de som. É isso aí, vai passando, vai-se embora. Então, muito obrigada, Lani. E obrigada, Senhor Jesus, por mais um dia poder estar aqui diante dos seguidores, dos meus amigos, e que você que ainda não é meu inscrito, meu seguidor, corre aqui, velho, se inscreve e conheça o que eu produzo, tá bom? Conheça as minhas produções. É do meu jeitinho mesmo, não tem nada assim técnico, eu faço o que vem assim, Jesus Cristo me inspira, sabe, Lani? Eu vou indo. Você vê que eu não tenho nada de escrito, mas a minha escrita está na minha cabeça. Jesus Cristo me programa, né? Assim, diz, você vai fazer isso. Eu pego um tema e desenvolvo. Que também é em uma área também artística. Eu pego um tema e desenvolvo. Qual é o nosso tema aqui? Gallery, Lani's Gallery Art. Isso. Esse é o tema. Então, o que vai acontecer? A nossa elaboração vai decorrer mediante a nossa conversa. Exato. Então, beijo pra você, minha linda. Prosperidade, viu? Obrigada. É o que eu desejo para 2024 e sempre. Muitas bênçãos e prosperidades para todas nós e todos e todas. Obrigada. Valeu, Lani! Valeu. Ainda tem gente assistindo, mas continua. Porque vai ficar aqui nos stories, então vocês podem ouvir e assistir, comentar e compartilhar também. Isso. Diz aí, Lani. Lani's Gallery. O arroba, né? Sim. O arroba. Lani_gallery_art. Isso, gente. Valeu. Beijo. Beijo. Até a próxima!